Basta começar o outono que a natureza já começa a se modificar. As árvores perdem as folhas, criando um bonito cenário, com cores quentes, características da estação. Essa manifestação acontece devido à baixa umidade do ar e às altas temperaturas, típicas do outono, que nada mais é que um período de transição entre o verão e inverno. Segundo este meteorologista, as alterações climáticas deverão se intensificar nos próximos dias e o frio será cada vez mais frequente aqui na região. Então, as principais alterações estão relacionadas à diminuição da precipitação, que ela é mais abundante na nossa estação durante o verão, e também à diminuição das temperaturas. Nós temos temperaturas mais elevadas no verão e temperaturas mais baixas ou mais amenas durante o mês de inverno. Então, o outono também ela marca essa transição, ou seja, essa queda de temperatura do verão para o inverno. A temperatura deve variar entre 17 e 28 graus e as chuvas serão cada vez mais escassas. No outono, nós temos uma diminuição do fotoperíodo, ou seja, os dias vão ficando menores. O sol vai saindo um pouquinho mais tarde, vai se pondo um pouquinho mais cedo. Então, pelas madrugadas, as temperaturas vão ficar um pouquinho mais baixas e por volta aí do 17, 18 graus Celsius. E no meio da tarde, por volta dos 29, 30 graus, ou seja, uma diferença de temperatura de aproximadamente em torno de 12, 13 graus Celsius. As mudanças climáticas também influenciam diretamente na saúde das pessoas, já que o tempo seco e frio é propício para aumentar as doenças relacionadas às vias respiratórias, como, por exemplo, a gripe. Segundo esta pneumologista, alguns cuidados simples podem contribuir para evitar esse tipo de problema. A forma mais fácil da gente evitar é principalmente a hidratação, então tomar bastante líquido, e evitar os locais mais aglomerados, sem muita ventilação, né?